Fala aí, galerinha, beleza? Dragon Play Games na área. Galera, vamos jogar aqui pela primeira vez The Division 2. Vamos ver como é que tá o jogo aí. Lembrando, se você não é inscrito aí no canal, puder se inscrever, deixar aquele joinha ou aquele follow pra fortalecer aí, eu agradeço demais. E sem muita enrolação, cara, vamos pro que interessa aqui, beleza? Tamo junto e é nóis. Missão prioritária destacada. Prossiga até o marcador. Agente, vem comigo. Preciso de apoio. Pula por cima. Ameaça inimiga detectada. Proteja-se. Barreira! Continue chegando! Segura a posição! Alguém confere o perímetro! Cuida das barricadas. Avisa as patrulhas para ficarem de olho nos retardatários. Alguns dos canalhas escaparam. Eu não esperava outro ataque tão cedo. Tudo bem? Assim vamos ter que ir para outro lugar. Vem, me ajuda aqui. Estamos dispersos para proteger todo mundo. Outra vez? Corre lá pro pier! Não pode ser. É um pedido de socorro, com as coordenadas de Washington. Como é possível? Pro chão! Todo mundo pro chão! Alguém tem que ficar. Não podemos deixá-los aqui. Não sei o que foi, mas temos que consertar, senão é o fim. Vou fazer o que posso. Vai! Nessa, hein? Não valorizamos as coisas. Esperávamos café pela manhã. Esperávamos Wi-Fi grátis. Quando perdemos essas coisas, sobrevivemos. Quando os celulares se foram, os trens pararam e a internet apagou, sobrevivemos. Mas quando as farmácias foram saqueadas e os hospitais fecharam,
A asma se tornou letal. Sem polícia para te proteger. Você tinha uma asma? E o seu vizinho? Alguns sobreviveram. Nós somos uma espécie resistente. Quando a sociedade caiu, achamos formas de continuar. E pela primeira vez em séculos, o que queremos também é o que precisamos. Diante do desastre, nós nos ajudamos. Criamos novas comunidades sobre as ruínas das antigas. Nos adaptamos, sobrevivemos, estabelecemos um novo normal. Mas há também aqueles que não constroem nada, não criam nada. Hienas abusando dos fracos fizeram nosso mundo sangrar. Mas não estamos sozinhos. Alguns corajosos juraram nos proteger e salvar o que resta. Eles nos unem. Nos lembram de que somos um povo. Eles são nosso escudo e nossa luz. Mas se essa luz se apagar... quem vai nos salvar? Rapaz! Dublagem do jogo tá muito boa, cara. Passaram 7 meses desde a epidemia. Ainda vivemos com medo do vírus, o veneno verde. Mas o perigo ainda está à espera. Show, hein, cara? Show de bola, galerinha. Tá, praticamente o jogo ele vai dar início de onde a gente testou a beta, cara. Quando teve a beta aberta, a gente iniciou o jogo praticamente daqui. É, vai ser do mesmo lugar, velho. Recebendo alerta do canal de emergência da SHD. Então bora, galerinha, partiu aqui, vambora. Flash. A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos. Nossa, errei muito, cara. Isso vai ser do caralho! Vamos dar um tranco nessa porra!
pelas costas. Só fica aí de zóio bem aberto. Vai pra aquele lago. Avistei a Vida Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados. Aqui solta a bomba, beleza. Fala, Clevin, meu parceiro. Oh, garoto, valeu aí pela a doação. Clevin, meu áudio tá de boa aí pra você, parceiro? Valeu, Clevin. Valeu, irmão. Ainda bem que você chegou na hora certa. Tá, beleza. Curte só o personagem, hein? Curte só. Ó o malandro aí, velho. Aí, você. Ei, valeu pela ajuda aí. Você devia falar com o Manny, nosso coordenador. Nossa, velho. 28, 29, 30. Segunda-feira que vem, dia 25, Clevinho. Isso. É você. E isso é a capital. Sou o Manny. Cuido do rádio. Imagino que o alerta da Division te trouxe aqui. Muito feliz em te ver. Deixa a live tá boa aí, Clevinho? Tá rodando liso? Desde que a JTF implodiu, a cidade virou um playground para um bando de assassinos. Temos várias facções principais e um bando de aproveitadores que sugam os restos que ficam para trás. Algumas colônias de civis ainda estão resistindo a essa vilania, mas precisam de mais ajuda, especialmente desde que a rede da Division ficou inativa. Essa é a Kelso. Ela é uma das últimas agentes com vida em DC. E vem operando a partir da colônia do teatro em missão prioritária. Só vamos, hein? Seria bom falar com ela. Se tem alguém que sabe como restaurar os sistemas, é ela.
Ah, e se apresenta pros nativos enquanto isso. Cara, a dublagem do jogo tá muito boa. Vai confortá-lo, sabia? Que tem um novo xerife na... A propósito, agente, desce as escadas e conversa com o intendente. Ele pode te arrumar a tecnologia da Division. Você vai precisar de uma vantagem. Eu já peguei tudo já, velho. Já. Tá, nova missão. Partiu. Vamos nessa, meu povo. Acho que é por aqui, hein? Uma coisa de cada vez. As regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados. Sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis. Nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado. Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! Não foge não, papai. Não foge não, fiote. Cara, o jogo tá bonito pra caraca, parceiro. Agente pedindo apoio. Aí, que sonho foi aquele ontem mesmo? Nossa senhora! Ah!
O sonho foi comigo, filhote. Um pesadelo. É, só veio o cara, não só veio? Ô, o cara maltratando o malandro ali, parceiro. Que susto, parceiro! O Bré acabou de passar correndo aqui, Clevin. Tu viu isso, cara? Volta, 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 volta! Cara, eu sempre esqueço as granadas, Clevin. É incrível, velho. Eu fiquei preocupado porque quase eu atirei no Brian quando ele passou correndo, velho. Pô, você aqui imagina eu, você, Jota e Brian jogando isso daqui, cara. Como seria legal pra caramba. A barra tá limpa, hein? Ainda não, Clevin. Comecei agora, parceiro. O jogo acabou de instalar, irmão. Tô jogando pela primeira vez aqui, entendeu? Tô mandando, gente. Não me deixa pra trás, eu vou indo. Eco próximo detectado. Eu tenho que voltar ao trabalho. Valeu pelo filme, Mary. Até mais, tio. Você vem pro jantar? Não, hoje não. Tenho que encontrar uns amigos da Guarda Nacional. Eles estão com medo de serem convocados pra ajudar na quarentena em Nova York. Ok. A coisa tá séria. É a gripe. Você lembra da gripe suína? Todos se alarmaram à toa. Você vai ver. Em alguns meses, ninguém vai se lembrar do que foi a gripe do dólar. Que nem o bug do milênio.
bug do milênio? Você sabe mesmo fazer a gente se sentir velho. Eu tô zoando com você, mas eu não sei. Dessa vez não parece o tipo de coisa que some do nada. Você tá chegando na colônia do teatro. A mulher que lidera a área se chama Odessa Sawyer. Tenta não irritar ela. Tá, chegamos aqui no nosso objetivo, né? Pode entrar, gente. Cara, eu sinceramente, cara, eu me amarro em jogo assim, velho. Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair. Eu devia ter ido com ela. Mas eu só ia atrapalhar. Eu sei que você tem os seus problemas para resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha para me afetar. Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. É bom você pagar, filha. Estou colocando a minha vida em risco, parceiro, em risco. Kelso, qual é a situação? Tô dentro do hotel. Nada da Eleanor. A filha da Odessa Sawyer, Eleanor, foi presa pelos hienas para negociações contra a colônia do teatro. Precisamos salvá-la viva e sem ferimentos. Quer saber das novas? A agente Kelso já está no local. Vamos tentar atrapalhar os planos dos hienas para que vocês consigam entrar e se preparar para salvar a refém. Tá, beleza. Os hienas já estão aqui há algum tempo e conhecem o prédio, mas não devem estar esperando um ataque. Partiu para mais uma missão. Agora nós vamos fazer um resgate, papai. Agora é resgate, hein? Só vamos, Clevinho. Você ainda tá comigo, Clevinho? Você ainda tá comigo, Clevinho? Tá, você é meu mano, velho. Isso. As coisas eram bem piores antes de vocês aparecerem. É, meu filho, eu cheguei aqui pra animar a cidade. Caraca, bicho, o teu tá pegando feio ali, velho. Cara, Clevinho, o jogo tá bonito pra caraca, hein, velho. Isso é porque tá no Xbox Fat, hein? Imagina no X. Jesus!
Ui, teteia. Eu devia ter, granada. Corre, malandro. Corre, corre, véi. Ah, fala sério, velho. Sem sinais vitais. Mentira, vagabundo. Não, velho. Que isso, velho? Não, bicho. Enviando o pedido de apoio. Caraca. Eu não acredito que eu morri, não, velho. Caraca, Clevi. Pedindo apoio. Não vem apoio não, fiote. Eu tô jogando sozinho, pô. Como é que vai vir apoio? Que isso, hein, véi? Pedindo vai, apoio. Caraca. Pedindo apoio. Enviando pedido de apoio. Pedindo apoio. Começar de novo aqui, pai. Que vergonha, parceiro. Oh, é por isso que eu falo, velho. É bom você jogar com a galera, velho. Alguém ia me salvar aí, velho. Pelo amor de Deus, papai. Como é que você morre assim, fiote? Quero ver se eu faço pelo menos a missão aqui, velho. Amanhã é dia de trampo, cara. Próxima dica anterior. Vambora. Caraca, velho. Só que vou ter que voltar lá na mulher, velho. Espero que tenham curtido essa última música. Presta atenção, galera. Agora vai, hein? Pode até não ser minha música preferida, mas é o que a gente tem gravado. Que bom que voltou. Agora o bicho vai pegar, parceiro. Vou ficar brabo, mano. Falei, pai. Eu falei que eu ia ficar brabo, irmão. Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, aqui. Ui, você levou um susto, velho. Do leste do prédio. Se juntou com o seu aí grupo. Sim. Tá gostosa? Para!
Aí é o parceria que entrou na cara de pau, meu velho. Ah, moleque. Vambora. O cara entrou do nada, velho. Se tiver dentro, acha um caminho pro saguão. Transmissão inimiga interceptada. Vamos ter ataque! Pô, achei massa, hein? O cara entrou do nada aqui pra jogar comigo, hein, velho? Alguém escutou meu pedido de ajuda, velho? Pô, mas vai que o cara é gringo. Não, com esse nome aqui eu acho que não é gringo não, velho. Tá tenso, pai, tá tenso. Ui, carrega, carrega, pior. Clevinho, só as granadas, hein, Clevinho. Ui, granada! Ele subiu até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último.
Bora, hein? Só você aqui, Clevin! Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Batendo a palminha para cumprimentar o amigo. Caraca! Aqui não, pai, aqui não, papai, aqui não! Cara, os caras não ficam quietos, parceiro. Cara, o joguinho é da hora, irmão. É isso aí, vambora. Vambora, parceiro, vambora.
Procurem sobreviventes! Que loucura da porra! Ui, caraca! Essa mulher é suicida, velho. Esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Mole não, pai. Eu não dou mole não, papai. Eu não dou mole não. Conseguiu. Só esperando você. Vamos nessa. Só vamos. Thank you.
Ai, vamos lá, meu filho. Aquele ali é monstro, velho. O drone era a nosso favor, velho. Cadê o parceiro, velho? Te salvar a pedido da sua mãe. Tá machucada? Quem? Quem são vocês? O que tá acontecendo? Ela tá em choque. Vou descer quando ela conseguir se mexer. A gente se encontra no teatro mais tarde. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio, entrando pela rua. Desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor. Odessa tá na escuta? Vou passar pra ela. Odessa, a Kelso tem notícias pra você. Pegamos a Eleanor. Ela tá bem. Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Até logo. Ah, subimos de nível.
Cadê o parceirinho? Parceria aqui é show, hein, velho. O maninho aqui, ó. Vini aqui é show de bola. Cara, nós bota quente, irmão. Pensando o quê, parceiro? Pior do que nunca, Odessa. Mal dá pra segurar as pontas. E o que eu posso fazer? Nos ajudar. Eu tô ajudando. Eu tô ajudando. Só não do jeito que você quer. Queremos você na briga. Sua perna não ia te impedir. Essa não é a questão. Eu sei que não. Mas se nós falharmos... Tá bem. Tá bem. Deve dar pra ceder umas pessoas. Espero lá fora. Cara, eu tô muito bandidão, velho. Ouvi que cumpriu sua parte. Vou me lembrar disso. É bom mesmo, viu? Eu sei cobrar, velho. Clevinho, irmão, obrigado pela presença aí na nossa live aqui no Mix. Vou jogar esse vídeo aqui também, essa live lá pro YouTube, pra galerazinha do YouTube também curtir. E eu vou ficando por aqui, Clevinho. Amanhã é dia de trampo. Não dá pra jogar mais. Amanhã nós voltamos aí. E vamos pra aquele nosso jogo também amanhã. Vou tentar jogar jogo assim e aqueles nossos jogos lá, beleza? Valeu, Clevinho. Obrigado aí, parceiro. Mais uma vez de coração. Tamo junto. E é nóis.